rolezinho aqui de barco. Ó a cor dessa água aqui. Ah, perché eravate qui qua. Olha que bonito, ó. Ah, ok. Vai ligar esse motorzão aqui e nós vamos passear agora. Passear de barco. Noi anche pensavamo di andarci domani. Perché? Ah, ok. Beh, noi comunque oggi abbiamo Tá? Sentar aqui para equilibrar o barco, ser muito pesado você. Olha essa água azul aqui, ó. Eu sei nadar, eu sei nadar. non puoi tuffare. No, faccio forse vedere da uno. No, faccio qualcuno da uno. Chi sta qui? Oh no! Non è. Aê! Ó o Lucas! Ó o Lucas lá flutuando. Siamo la gente che sta condividendo. Tô aqui numa ilha aqui, onde tem uns macaquinhos aqui, ó. Ah, ok. Aqui é muito bonito. Ó a cor da água. Essa aqui é a nossa primeira visita. Aí o pessoal já tá tomando banho já. Eu particularmente não quero tomar banho agora porque senão vai queimar a largada aqui e eu quero visitar outros lugares para depois tomar banho. Então o pessoal aqui bem animado aqui, ó. Bonito demais esse lugar, ó. Cheio de turistas. Bonito. Olha o tanto de barco aqui, ó. Barco demais aqui. Vamos para visitar aqui esse local aqui, ó. O pessoal toma banho. Opa! Tô equilibrando aqui. Olha a cor dessa água. Muito bonito. Paradisíaco.
Đấy anh.
belo paraíso. Bonito demais esse lugar. Vai lá, eu vou lá. Tira foto lá na frente lá. Entupida de turista aqui. Olha a cor dessa água. So, Hen, this
ওপা সরে আলো থেকে সুন্দর করে সামনে যাবা হ্যাঁ খুব সুন্দর আছে ওইখানে সুন্দর আসবা itu mau kata itu dia jadi আচ্ছা চলো আবার সরি সরি oke halo kita bingung tuh Maya be
Ilha de Pedra. Tô aqui na Tailândia, aqui ó, Maya Bay. Ó esse motor aqui desse barco aqui, ó. Depois você descobre qual que é. Ó esse motor aqui também, ó. Ó os motores, ó. Diesel. Ó que lugar bonito. Now they were over here, over that. Ah, estamos passeando de barco aqui, tomando um banho aqui nessa água aqui do mar, lá atrás, ó, Maya Bay. Aqui, curtindo. Olha como que é bonito esse lugar. O sol aqui tá forte. Bonito.
sol. Só aqui na Tailândia, nas ilhas de Koh nas proximidades. Ali é Maya Bay, ali, ó, bonito. Conhecendo. Tudo muito bonito aqui, muito mágico.